Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, quero saudar a todos os que estão acompanhando. Quinta-feira eucarística, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Minha saudação a todos que acompanham a partir da Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430 Evangelizar FM 99.5. O sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90,9, região norte de Santa Catarina, e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Abençoa. Saúdo a você que está assistindo, acompanhando, rezando comigo pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais que você pode baixar do seu celular, o mundo inteiro, os aplicativos. Filhos queridos, Jesus Eucarístico, eu confio em vós, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, hoje é quinta-feira, e nos recordamos da última ceia, que se desdobra em nossas vidas a cada Eucaristia, em cada Santa Missa. Senhor, o teu Evangelho hoje nos fala que depois de lavar os pés dos discípulos, disseste: em verdade vos digo, o servo não está acima do seu senhor e o mensageiro não é maior do que aquele que o enviou. Se puserdes isto em prática, sereis felizes. Senhor, eu quero a felicidade. Eu desejo a felicidade, Senhor. Eu busco a felicidade. E hoje percebo que há encontro no seguir-te, no seguir-te. O servo não é maior do que o Senhor, então eu me coloco como discípulo e quero seguir os teus passos. Eu quero ser feliz. Você que está em casa, você que está dirigindo, você que está no trabalho, você quer ser feliz? Olha o que o Senhor diz: sigamos o Mestre. E ele encontrou a felicidade. Ele era a felicidade melhor. Ele era a própria felicidade, mesmo com contradições da parte do povo que não aceitava, não ouvia, o ridicularizava, o chamavam de endemoniado, achavam louco. A felicidade que brotava do Pai. E ainda continuaste: eu não falo por vós. Aquele que come o meu pão levantou contra mim o calcanhar. Senhor, dai-me a graça de participar da Eucaristia, mas não levantar o calcanhar, não virar as costas, não me opor ao teu projeto. Eu creio, Senhor, e por isso peço, dai-me esta felicidade. Dai-me a consciência e a necessidade de alimentar-me de ti. Dai-me consciência e a necessidade de adorar-te. Senhor, eu proclamo que sois
a razão de eu viver. Sois a razão de eu existir. Então hoje, se você está numa tormenta, se você está passando numa dificuldade, eu quero que você diga: Jesus é o caminho, a verdade. Eu tenho fé. Eu não estou sozinho. Onde quer que eu esteja, Jesus está comigo. Obrigado, Senhor, fica comigo. Deus é maior. E eu confio, Senhor. Eu confio, eu proclamo a minha crença, minha adesão, teu seguimento. Eu sou teu filho, Senhor. E isso me basta. Isso me preenche. Vai, sacristão. Você que está em casa, diga isso. Você que está dirigindo, você que está num grande centro, na zona rural, não importa. Deus é maior e eu confio. Deus é maior e eu sou o seu filho. Ele sabe o que é melhor. Diga isso. E faça dessas palavras um ato de fé. Deus sabe o que é melhor para a minha vida. E eu me submeto a esta vontade de Deus. Deus sabe o que é importante na minha vida. E eu me coloco a seu dispor, Senhor. Ele é o caminho, a verdade, a vida. Eu tenho fé. Eu não estou sozinho. Senhor, esteja sempre comigo. E dai-me mais amor à Eucaristia. Sim, Deus é maior e eu proclamo isso no dia de hoje, nessas primeiras horas. Eu proclamo isso para tudo e para todos. Eu sei que Deus faz o melhor na minha vida. Eu sei, eu acredito, eu confio. Faça esse ato de fé, como nós precisamos combater. Combater o desespero, combater a desesperança, combater a incerteza, combater o medo. Obrigado, Senhor. Deus sabe o que é melhor para mim. Então faça o teu melhor em minha vida, Senhor. Faça o teu melhor em minha vida. Filhos queridos, nós estamos no quarto dia da novena de Santa Rita de Cássia, das causas impossíveis. Santa Rita, das causas impossíveis, rogai por nós. E eu vou para o intervalo, eu volto já. Queridos filhos e filhas, a experiência de Deus só está começando. Deus sabe o que é melhor para mim e para você. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, agora você tem disponível o hot site O Poder Oculto. Você vai no site padrereginaldomanzotti.org.br e no banner rotativo você encontra. E eu quero ler aqui do Poder Oculto. Li com atenção O Poder Oculto. Parabéns. Estava naquela semana preparando uma reflexão para o retiro sobre o assunto dos primeiros capítulos. Agradeço suas colocações profundas e esclarecedoras. Deus continua iluminando seus escritos e suas pregações. Eu também evangelizo tomando conhecimento este livro. Quem escreveu lá no hot site foi a Tarsila Tomasi. E tem ali a sua bênção, Padre Manzotti, parabéns pelo seu livro, pelo poder, ele tem me pelo poder oculto. Ele tem me ajudado a focar meu crescimento espiritual. Toca o sino, sacristão, que esse é o objetivo, focar o crescimento espiritual com as leituras e os exercícios. Maria do Amparo Pereira da Silva de Recife,
Exatamente isso. Inclusive, hoje eu vou falar sobre um dos exercícios de decisão. Nós não começamos rezando, Deus é maior e eu confio. Ele sabe o que é melhor para mim. Então ela continua com as leituras e os exercícios que estou fazendo e revirando a minha vida para melhor. Amém. Louvado seja Deus. Então você tem o Poder Oculto, adquire em todas as livrarias do Brasil e leia, medite, faça os exercícios e reze. Algo muito bom vai brotar em você. Escute esse testemunho. Padre, a leitura de Atos dos Apóstolos de ontem, dia 14 de maio, sobre Estevão, foi muito interessante, Padre. Mas mais interessante ainda, eu achei o testemunho daquele senhor, um ex-presidiário, Padre. Ele deu um testemunho lindo, maravilhoso. Quantas vezes nós também vivemos em prisões, não por cometermos delito, que seja preciso irmos para trás das grades, mas as prisões do nosso dia a dia, a prisão do nosso coração, da nossa falta de fé, do nosso egoísmo e do nosso rancor. Padre, que homem abençoado, mais abençoado ainda é o Senhor, que é um instrumento de Deus, que alcança todos os lugares. Até mesmo aqueles que sentem que a sua vida está acabada, que não tem mais chance, Padre. Ele era um presidiário ineficiente, Padre, que mesmo com toda a sua dificuldade, encontrava naquele papelzinho que o colega de cela dava para ele escrever o seu pedido. Deixava de fumar para oferecer esse papelzinho para ele escrever, atenção também. Padre, testemunho. Os seus colegas de cela gritavam, toca o sino, sacristão, quando conseguiam a graça da liberdade. Padre, que sejamos esses ex-presidiários, que nos livremos das prisões do nosso dia a dia, que livremos das prisões do mundo e alcancemos a graça, Senhor, de termos a liberdade, mas principalmente a liberdade na fé e no amor. Muito obrigado, Padre. Louvado seja Deus, filha de Deus, que falou com muita propriedade de toda a experiência que aquele presidiário nos contou. Parabéns, viu? E olha, gente, impressionante como repercutiu. Eu estou aqui com o meu celular, eu recebi no WhatsApp, eu não sei quem preparou, se foi minha equipe ou uma outra pessoa, mas está no WhatsApp, também está no YouTube. Ah, muito obrigado a todos, chegamos a uma marca significativa de 1 milhão no YouTube para evangelização. Então está lá, mas também você pode mandar pelo WhatsApp, viu? Porque você atinge mais pessoas que às vezes não tem Facebook, não tem YouTube, não acessa. E eu recebi nessa manhã toda a partilha, toda do vídeo, do áudio, do acontecido, desse testemunho que ecoou pelo Brasil. Impressionante. Fabiele, que a paz de Jesus esteja com você. Sua bênção, Padre. Deus abençoe, Fabiele. Você fala de onde? Siqueira Campos. Siqueira Campos. Louvado seja Deus. Como que você me acompanha em Siqueira Campos? Pela FM, Rádio FM, é Bom Jesus FM agora, né, que mudou aqui. Tá bom, meu abraço à Rádio Bom Jesus FM e a todos que acompanham em Siqueira Campos. Pois não, Fabiele. Padre, hoje faz 14 dias que a minha irmã se matou. Meus sentimentos pela perda da irmã. Você pode dizer o nome dela? Posso. Suelen de Fátima da Silva. Suelen? De Fátima da Silva. Como que aconteceu, filha? Padre, já faz um longo tempo, acho que uns 12 anos, que ela vem se tratando de uma doença chamada Wilson. Nossa, eu nunca ouvi dizer, filha. É uma doença bem rara. Ela se tratava no Hospital das Clínicas, aí em Curitiba. Tá. E aconteceu isso dia 2. Certo. Ela tinha depressão também, mas vinha se tratando também. O que é essa doença, Wilson? Padre, eu também não consigo. Até hoje a gente nunca entendeu. É uma doença que ataca tudo na pessoa. Ela
atrofia. Entendi. Dá um monte de coisa. Ela tinha uma veia dilatada na cabeça. Entendi. É, quantos anos ela tinha? 33. Casada, solteira? Solteira, padre. E você acredita que a partir dessa doença que foi desenvolvendo a depressão e outros males? Depois disso, padre, eu acredito que sim, que foi... Porque ela perdeu a vontade de viver. Tá. Ela era uma moça que ela era vaidosa, ela tinha namorado. Entendi. Ela ia casar e, de repente, ela ficou doente, o namorado abandonou. Como vocês estão lidando com isso, seus pais, Fabielle? Padre, a gente está num momento muito difícil. Acredito. De querer... saber uma resposta, um porquê. Porque ela era uma pessoa muito boa, padre. Ela tinha um coração que não era dela. Certo. Como é também tua pergunta, Fabielle, como é que você está lidando? Padre, eu no começo, eu até peço desculpas, já rezei. Eu falei pra minha mãe que Deus tinha virado as costas pra gente. Certo. Compreendo, é o momento que você está... Porque eu falei que isso não podia ter acontecido com ela, porque ela. Então, eu me julgo, sim, culpada, porque eu queria tirar das nossas costas e tentar jogar para qualquer outra pessoa, mas que não fosse a gente. Eu sei que eu errei. Entendi, filha. Mas é que não cabe um sentimento de culpa em você. Não, padre, eu não tenho culpa, assim, porque no momento de tudo que aconteceu, a gente é uma família muito unida, padre. Tá. Filha, você tem que entender que ela, ao fazer isso, estava num momento de surto, de delírio, ela não estava... Um dia antes do que aconteceu, ela falou pra minha mãe que ela estava cansada. Sim. Que ela estava cansada, que ela falou para minha mãe que se a minha mãe tivesse um pouquinho de consideração por ela, minha mãe iria entender ela. A minha mãe falou para ela que a minha mãe entendia ela demais. Entendi. Que tudo que ela passava, a minha mãe também passava. Mas jamais a minha mãe ia abandonar ela. Que a... Sim. Minha mãe estava ali naquela luta, a gente estava ali naquela luta quantos anos, cuidando dela, e minha mãe nunca ia abandonar ela. E pedia para ela, né, parar com esses pensamentos ruins de querer se matar, porque ela já tentou várias vezes. Mas você... E falava em fazer isso. Filho, eu vou pro intervalo, fique na linha, eu volto falando com você. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, nós vamos para a leitura orante e vamos começar hoje o capítulo 8. Capítulo 8, que ontem apareceu por duas vezes a palavra Saulo. Vamos aprofundar. Eu estou falando com a Fabielle, que a irmã cometeu suicídio faz 14 dias. E como você percebe, ela está tendo necessidade de falar. E a gente tem que acolher. Fabielle. Oi. Eu gostaria já de orientar. Você quer respostas e as respostas não virão. Lamento muito. Vocês nunca saberão o porquê, mas há formas de você compreender e agir em meio ao luto. É próprio que você esteja há 14 dias num luto profundo. A sua irmã, ela naquele momento não agiu em sã consciência. Por mais que você diga que um dia antes ela estava pensando, foi uma fuga. Foi uma forma de ela fugir do sofrimento. E no momento parecia ser da vida. Mas ninguém tira a própria vida, é contra a própria natureza. Não cabe julgar, e o fato dela ter feito isso
não significa que ela esteja predestinada ao inferno. A misericórdia de Deus é muito maior. Agora, é muito importante que você e sua família, e você que está me ligando, reunir a sua mãe, reunir os seus familiares e fazer um momento de oração. Inclusive, eu oriento que se pessoas de Siqueira Campos conhecem a Fabielle, sabe do acontecido, pessoas da igreja, ali tem a Rádio Bom Jesus, e inclusive visitei, você procure os sacerdotes ou procure alguém da igreja para que faça um acompanhamento com vocês a partir de leituras bíblicas, a partir da certeza do ressuscitado, em obras de misericórdia, e que a vida de vocês não termina aqui, ela continua. E vocês consigam entregar a dor, entregar a Suelen e deixar na misericórdia de Deus. É o caminho da entrega, da superação, filha. E isso só com muita oração, com muita oração. Eu acolho, me sensibilizo pelo sofrimento que vocês estão passando, pela sua mãe, seu pai. Pode falar. Eu gostaria que o senhor colocasse o nome do meu pai, o nome da minha mãe e do meu sobrinho de 8 anos que encontrou ela. Puxa, e dê uma atenção a esse sobrinho, hein? Dê uma atenção a esse sobrinho com acompanhamento. Não. A minha irmã já está atrás de psicólogo para ele. Tá bom. Como é que é o nome do seu sobrinho? É Gustavo Silva de Brito. O nome do seu pai? Isaías Lauro da Silva. Da sua mãe? Aparecida de Fátima da Silva. Que Deus os conforte, que o Senhor os abençoe e faça esse caminho da entrega na oração, no perdão, na frustração que vocês estão vivendo, do luto profundo. Sob a leitura orante, escute. E se você se sentiu tocado, 0-3221-6060 e partilhe. Eu sou Socorro Gomes, filha de Deus, de Taboão da Serra, e queria testemunhar sobre Atos dos Apóstolos 5, que é o milagre dos apóstolos. Pois meu esposo não é muito de oração, porém a leitura era Milagre dos Apóstolos, do 12 ao 16. Sim. Aí o padre falou que à noite, se tivesse alguém da família que tivesse doente, fizesse uma oração. Eu perguntei para ele se ele queria que eu fizesse a oração, lesse a leitura e fizesse a oração. Ele aceitou. No dia seguinte, ele não sentia mais nada. Ele estava entregado, sem conseguir nem andar direito. Graça recebida, graça testemunhada. Sacocino, sacristão. Louvado seja Deus, Socorro. Socorro Gomes, do estado de São Paulo. Isso aí, filha. Toma posse da graça de Deus e a palavra de Deus nos estimula isso. Bíblia aberta, cartilha de oração. A palavra do Senhor é lei firmada. E o texto de hoje nos leva a Atos dos Apóstolos, capítulo 8, versículo 1. É esperança, é promessa, é aliança. Saulo aprovou a morte de Estevão. Naquele mesmo dia, a igreja de Jerusalém começou a sofrer uma grande perseguição. É, meus irmãos, o Evangelho dizia hoje, o mestre não é maior do que o seu senhor, e se ele foi perseguido, não seria diferente com a igreja. Naquele mesmo dia, a igreja de Jerusalém começou a sofrer uma grande perseguição, e todos os cristãos, menos os apóstolos, foram espalhados pelas regiões da Judéia e da Samaria. Alguns homens religiosos sepultaram Estevão e choraram muito por causa da sua morte. Porém, Saulo se esforçava para acabar com a igreja. Ele ia de casa em casa, arrastava homens e mulheres e os jogava na cadeia.
O nome desta pessoa é Saulo. Você lembra que Nosso Senhor disse: virá dias em que vos expulsarão da sinagoga, vos perseguirão, achando que estarão fazendo um favor a Deus. Você tem que entender que os seguidores de Jesus, os apóstolos e um punhado de pessoas, não pense em algo muito grande, não, eram poucos. Na época eram tidos como uma seita, uma seita que estava se rebelando no judaísmo. Então Saulo acha que está fazendo um favor a Deus, combatendo essa seita, combatendo esse grupinho de, para pensar, um grupinho de agitadores, um grupinho de pescadores desqualificados, que tiveram o mestre crucificado. Para pensar, entra na realidade. Saulo acredita que está fazendo um favor a Deus, purificando essas maçãs podres para que não estrague as outras. Entra no mundo do que estamos lendo. Não se tinha mérito algum ser seguidor de Jesus. Pelo contrário, era provocativo, era uma decisão de colocar em risco a vida. Então, se você se pergunta, será que Jesus ressuscitou? Eu te pergunto, como poderia alguém arriscar a vida por alguém que estava morto? Como poderiam os apóstolos arriscar a própria vida e as pessoas serem convertidas, se era para falar de um que morreu crucificado e estava morto e sepultado? Alguma coisa tinha mais. Sigamos. Saulo, portanto, um grande perseguidor. E veja, ele entrava de casa em casa. Não era um perseguidor só ideológico. Ele entrava de casa em casa, pegava homens e mulheres, arrancava das suas casas e jogava na cadeia. Perseguição pesada. Eu vou para o intervalo e volto mais um pouco com Atos dos Apóstolos, capítulo 8. Voltamos já. Queridos filhos, o Evangelho continua. Aquele, depois de explicado a gravidade da perseguição e a pessoa de Saulo, aqueles que tinham sido espalhados da onde? De Jerusalém. Por quê? Porque estavam perseguidos e fugiram. Anunciavam o Evangelho por toda a parte. Filipe. Quem é Filipe? Apóstolo. Filipe, apóstolo de Jesus, um dos 12, foi até a capital da Samaria e anunciava Cristo às pessoas dali. Olha, gente, olha o que é a evangelização. Não é por acaso que o primeiro aspecto do carisma da obra evangelizar é preciso anunciar a pessoa de Jesus Cristo. Não é ideologia, não é um falar qualquer de Jesus, é a pessoa. Sigamos, toca o sino, sacristão. Atenção, porque vem chumbo grosso agora, hein? Vem chumbo grosso. E as multidões ouviam com atenção o que Filipe dizia. Todos o escutavam e viam os milagres que ele fazia. E Jesus prometeu: muitos sinais os acompanharão. Veja o que diz o texto, marque isso. Os espíritos maus gritavam
e saíam de muitas pessoas. Muitos coxos, paralíticos, eram curados. E assim, o povo daquela cidade ficou muito alegre. Porém, morava ali um homem chamado Simão, um feiticeiro, que de algum tempo atrás fazia feitiçaria entre os samaritanos e os havia deixado muito admirados. Ele se fazia de importante. E os moradores da Samaria, desde os mais importantes até os mais humildes, escutavam com muita atenção o que o Simão feiticeiro dizia. Eles afirmavam: este homem é o poder de Deus. É ele o grande poder. Eles davam atenção ao que Simão fazia, porque durante muito tempo eles o haviam deixado assombrados com suas feitiçarias. Mas eles, de outro lado, acreditavam na mensagem de Felipe a respeito da boa notícia do reino de Deus e a respeito de Jesus Cristo. E foram batizados, tanto homens como mulheres. O próprio Simão também creu. E depois de ser batizado, acompanhava Felipe de perto, muito admirado com os grandes milagres e maravilhas que ele fazia. Palavra do Senhor, graças a Deus. Eu paro por aqui e vou continuar. E é importante você... Amanhã vou dar continuidade sobre esse processo de conversão em partes de Simão. Mas hoje, convém que os milagres aconteçam em nossa vida. Mas os milagres estão para que renunciemos a toda feitiçaria, para que apartemos de nossa vida toda a idolatria. Você percebe que no texto diz: Simão, o feiticeiro, atraía para ele Felipe, para Jesus Cristo. Senhor, eu quero renunciar a toda forma de magia. Eu renuncio, pelo nome de Jesus, eu renuncio a toda feitiçaria. Diga isso, filho. Em nome de Jesus, eu renuncio a toda superstição. Pelo nome de Jesus, eu renuncio a tudo que há envolvido, que fere a soberania de Jesus em minha vida. Pelo nome de Jesus, eu abro mão, renuncio tudo que há que se opõe a Jesus Cristo, verdadeiramente Deus e homem e ressuscitado. Eu quero crer, Jesus. Você que está me acompanhando, tem algo que o Senhor está colocando no teu coração para que você renuncie? Não preciso dizer muito, Deus está falando mais do que eu, no teu coração. Eu creio e professo, Jesus, que sois o único Deus e Senhor Salvador da minha vida. E por isso eu renuncio a tudo, a toda feitiçaria. Amém. Milena, que a paz do Senhor esteja com você. Amém, Padre. Seja bem-vinda, você fala de onde e como me escuta. De Aracaju, Sergipe. E me acompanha? Pela Rádio Evangelizar. Meu abraço a Milena de Aracaju, que acompanha certamente pela Rádio Evangelizar, pelo aplicativo, não é? Pela internet. Pela internet, tá certo. Pois isso. Não, Milena? Então, padre, eu estava fazendo os exames. Hã? E nesses exames deu um líquido inflamatório no abdômen. Tá. E os médicos não sabem o que é. E eu vou pegar amanhã o resultado. E como você está? Com medo.
Medo do quê, filho? Fala. Eu acolho o seu medo. Eu acolho, mas hoje é por Deus que você conseguiu essa ligação. Porque hoje exatamente nós estamos falando, Deus é maior e eu confio. Deus sabe o que é melhor. Mas, Milena, qual o teu maior medo? De ter alguma coisa que... Não sei, padre. Eu entendo. Fale, é que você está com dificuldade de verbalizar. Da onde foi tirado o líquido inflamatório? Na verdade, ele, na hora que fez a ultrassom, foi constatado esse líquido. Eles não sabem de onde está vindo esse líquido. Mas em que parte do corpo, filha? No abdômen, padre. No abdômen. Então, estão fazendo isso. Tá. Filha, você está sofrendo por antecedência. Você está sofrendo por antecedência. Não precisa. Confia no teu Deus, filha. Você vai amanhã buscar os exames e você vai dizer, por que que eu chorei? Por quê? Você escutou, filha? Vamos rezar agora. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu peço que uma gota do teu sangue. Eu peço que uma gota do teu sangue. Recaia sobre o meu abdômen. Recaia sobre o meu abdômen. Senhor. Senhor. Eu creio na cura. Eu creio na cura. No milagre que está acontecendo em minha vida. No milagre que está acontecendo. Eu peço, Senhor. Eu peço, Senhor. A cura do meu corpo. A cura do meu corpo. E a cura da minha alma. E a cura da minha alma. Leva embora esse medo. Leva embora esse medo. Essa angústia. Essa angústia. Essas preocupações. Essas preocupações. Eu creio, Senhor. Eu creio, Senhor. No teu poder. No teu poder. Na tua graça. Na tua graça. Seja feita a tua vontade, Senhor. Seja feita a tua vontade, Senhor. Eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Que nunca me abandona. Que nunca me abandona. Amém. Amém. Milena. Oi, Padre. Você vai ligar rindo. Contando as maravilhas do Senhor. Você escutou, Milena? Escutei sim, amém. Diga, eu tomo posse dessa graça. Eu tomo posse dessa graça, Deus. Louvado seja Deus. Milena de Aracaju, lá também temos a Rádio Jornal. Meu abraço a João Augusto, Aracaju, Dom João José Costa. Eu vou para o intervalo e volto com o quarto dia Santa Rita de Cássia. Voltamos já. Hoje, aniversário da Rádio Eldorado FM 107,5, Eldorado, Mato Grosso do Sul. Meu abraço, Irene Babes, que acompanha todo dia pela Rádio Cultura FM 93,7. Também hoje, felicitação e muitas bênçãos para a Renata, da assessoria, que está de aniversário. Deus abençoe, Renata. Obrigado pelo seu trabalho, seu empenho, seu silêncio, mas a sua grande dedicação, que Deus abençoe a sua gravidez. Muitas bênçãos e graças para você. Filhos queridos, amanhã eu estarei no Encontro das Mulheres Pague Menos, no Centro de Eventos do Ceará, dia 25, em Belo Horizonte, momento de espiritualidade ou poder oculto, às 17 horas, 5 horas da tarde, na Casa Gospamira, em Belo Horizonte. Você encontra os convites no Shopping Leitura na Livraria Leitura do Shopping Cidade. Belo Horizonte, toca o sino, sacristão. Dia 25, sábado, na Casa da Gospamira. Espero vocês. E olha que o poder oculto, ele tem ajudado muito a pessoa a ressignificar a própria vida. Inclusive, principalmente no que se refere à decisão. Eu falei que eu ia falar um pouquinho, não, nem deu tempo. Mas eu quero só sugerir, faça um exercício
na página 106. Vem cá, Coroinha, mostra aqui, ó. Preencha a tabela embaixo no máximo, com o máximo de informações possível. Faça esse exercício. É um exercício que eu faço. Na verdade, eu fiz no começo do ano. O que é objetivo? Qual o meu propósito? Quais as ações concretas que vou fazer para obter o objetivo? E qual o prazo que eu estabeleço para obter esse objetivo? Você vai falar, padre, mas isso é difícil. Não. Tenta escrever. Porque isso nos deixa claro o que quero e com o que vou fazer para chegar lá. E Deus ajuda quem trabalha. Pensa nisso. Faz esse exercício. Eu estarei dia 26 em Carmo do Cajuru, no Parque de Exposições Distrito Industrial, às 19h30. Espero por vocês. Você encontra o convite, mediante aquisição do livro, em toda a região. Dia 31, Oração das Mil Ave Marias e também Missa na Catedral da Sé. Queridos filhos e filhas, amanhã quero continuar com Simão, o feiticeiro. Mas olha, eu recebi aqui um testemunho lindo, inclusive uma cartinha recebi hoje, um cartãozinho das crianças lá dos Estados Unidos, Missão Estados Unidos. Meu abraço a todos que nos acompanham. Hoje, às 20 horas, também transmitindo pela ABR, AM, FM. Meu abraço ao padre Adriano Lessa, da Diocese de Worcester, Massachusetts. E diz assim: Padre Reginaldo, meu nome é Terezinha, moro na Filadélfia, Pensilvânia. Ouço o senhor pelo aplicativo da Rádio Evangelizar, não perco os seus programas, nem o Terço das Santas Chagas. Há 2 anos, tivemos um momento de reflexão com o senhor em Riverside. Nessa época, eu estava rezando por um relacionamento que tive alguns anos e que não me acrescentava nada. Terminei o relacionamento, mas ainda pensava nele. Então queria uma resposta de Deus. No momento da adoração ao Santíssimo, quando o Senhor passou próximo de onde estava, o Senhor olhou e disse: Filha, a resposta que Deus está mandando. E Deus manda te dizer não. Meu Deus, é coisa de Deus para eu fazer isso. Eu fico impressionado com essas coisas. Bom, aquela resposta era o que eu estava esperando. Hoje, estou livre, libertada, curada para amar. A cada dia que passa, me envolvo mais na minha comunidade, nas coisas da igreja. Já sou associada e em breve serei mensageira das Santas Chagas. Toco o sino sacristão, rezo todo dia o rosário, com carinho, Terezinha. Só foi digitado, mas na verdade o original está aqui comigo. Vamos juntos, querido povo de Deus, meu abraço. E vamos ser mensageiros e mensageiras das Santas Chagas. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. E vale-me do jornal, na página 8. Ó poderosa e gloriosa Santa Rita das causas impossíveis, advogada dos casos desesperados, auxiliadora da última hora, refúgio e abrigo do pecado e da desesperança, com toda a confiança em vosso poder junto ao coração sagrado de Jesus, a vós recorro neste caso difícil, urgente, que necessito. Qual caso difícil? Urgente, para os homens impossível. Diga para o Senhor agora. Aquela mulher com um caso difícil, que ela disse que foi tirado líquido inflamatório. Também aquela família enlutada há 14 dias. Que é um caso difícil. Obtenha a graça que desejo, pois sendo-me necessário, a quero. Apresentada por vós a minha oração e meu pedido, por vós que sois tão amada por Deus, certamente serei atendido. Dizei a nosso Senhor, Santa Rita de Cássia, que me valerei da graça para melhorar a minha vida e os meus costumes, e para cantar na terra e no céu a divina misericórdia. Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. Santa Rita das causas impossíveis, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai a água,
a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai, Senhor, aqueles que mais precisam, os remédios. Abençoai aqueles que estão adoentados, amedrontados, aqueles que estão passando por uma dificuldade na vida, na saúde e no luto. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Thank you.